gente, boa noite pra vocês. Que horas são agora aqui, mãe? 8h49? John, boa noite. Boa noite. Mãe, fala oi aqui. Oi, oi pessoal. Oi, pessoal. Tá escondido aí, mãe? Não dá pra ver. Chegamos na Unículo. Música quando vai fechar, como encerramento. Essa loja é muito legal. Gente, todas as lojas estão fechadas. Esse shopping fecha às 9. A gente não deu sorte. Então o que a gente vai fazer? A gente resolveu aqui tomar um café no Starbucks. Pra esquentar um pouquinho, né, mãe? Você tá brava? Não, tô triste porque não deu nada certo. Gente, chegou o nosso pedido aqui, ó. A mãe pediu um café. É de chocolate. Chocolate? Um chocolate branco. Um chocolate. Sério? É. Vou experimentar. Chegamos na lavanderia. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. O João vai lavar roupa agora. Tradicionais, maquininhas japonesas que tem suco, tem chá, tem cigarro, tem brinquedo ali, tem bichinho de pelúcia. Fala, Tsuda. Eu gosto de patinco. Ah, agora tem alguém querendo me levar para um patinco, gente, que é um vício dos japoneses, é brincar nesse patinco aí. Como se fosse um cassino, não é? É. Então vamos lá ver. Minha mãe não quer que eu entre porque fede cigarro, mas eu vou entrar para conhecer, né, mãe? Exatamente. Vamos lá. Nossa, fede cigarro mesmo, Tsuda. Aí, pode pular?